parceiros, Léo? Nada esperto. Quem é ele? Encontrei ele a caminho do zoológico. Ele queria ver algo em perigo de extinção. Você acredita nessa merda? Eu pedi pra falar com Dawes. E Dawes nos mandou. Na próxima vez que o meu telefone tocar, é melhor ser o Dawes, me dizendo onde e quando vamos ter essa discussão que ele disse que teríamos. Eu não vou com guardas corruptos. Preciso de proteção de verdade. Estou perdendo o jogo. Vamos. Pode deixar isso comigo. Ah, nada disso. Ei, ouvi dizer que você prendeu o Tyson Lashford. Com o que rolou entre vocês? Que tipo de pessoa faz isso? Guarde o papo pro Dawes. Stinger, o que manda? Vá contar ao seu chefe que eu tinha tudo de bandeja. E você fodeu tudo. Tem certeza disso? Ou eu vou atirar nesse cara? Porra, Léo! Fica com cabeça! Você tá morto, Léo. Mas que porra! Fala aí pessoal, beleza? Hoje eu vim trazer pra vocês mais um vídeo, trazendo mais um vídeo da série da R7. Hoje trazendo aqui hoje Battlefield Hardline. Eu acho que eu falei hoje muitas vezes até o momento. E todo é Flash, volta aqui. Eu não vou subir lá ainda não. É, no canto superior esquerdo temos um MS Afterburner ativado aí pra vocês verem. Temperatura e o que vocês quiserem ver, memória e obviamente FPS, que deve ser fundamental. Deixa eu apertar um ESC aqui e mostrar pra vocês qual são as configurações que eu estou utilizando. Bem, estamos em Full HD, mas o jogo está basicamente no Ultra e no Alto. Nada abaixo disso. É, se você quiser pôr mais efeito de qualidade e um pós-processamento e talvez uma partícula, não vai alterar muita coisa. Iluminação eu não recomendo aumentar muito mais, porque vai ter um desempenho menor. Vamos deixar como estava. Vou dar um sair. É, o desempenho até o momento tá ficando entre, como que eu posso dizer, uns 40 e 50 FPS. Apesar que tá variando mais pra baixo do que pra cima. Mão pra cima, não se mexa. O que que tá acontecendo? O que que tá acontecendo? Não, caralho, o engraçado é isso, ó. Eu tô aqui prendendo dois caras, eu falei em voz alta, que é a polícia. E os caras que estão lá na frente tão de boa lá, tretando, então suave, vira. Vamos só ver o que que vai dar, ó. Tem mais... Deixa os caras se matar ali. Eu não vou atirar, não. Ei, moços! Moços! É a polícia! É a polícia, cara! Eu sou policial! Ei, olhem pra mim! Parem de atirar no nada, naquela porta. Eu sei que aquela porta é bonita. Mas parem! Ei, moço! Ei, vocês querem o real, não? Não, fica no... É, fica no carro. Oi? Ah! Oi? Quem é esse cara? O caralho, sou eu! Agora você aparece aqui, você teleporta pro meu lado. Passa correndo lá agora, quero ver. Ô moço, respeita nós aqui. Estão perdendo eles, coitados. Três balas, cara. Tá de brincadeira. Enfia no rabo essa arma. Tô aqui pra testar. Essa porta? Não é essa porta. Essa porta. Tá, o áudio bugou. É essa porta? Onde que é, carai? Ah, é essa porta. Não. É essa porta. Ai, meu Deus. Carai, todo mundo sumiu. Tô preso. Ah, é essa porta. Eu não tava liberado antes. Vai correr, caralho. Essa dublagem nível mais de 8000. Ah, tem uns carinha aqui. Agora eu vou mostrar como os caras são mulo, ó. Parado.
Como mostrar que os caras são mula? Parado! Só tem mula aqui, tem 300 caras um do lado do outro, eu grito parado de um em um. Parado! Deita mais um. Opa, não deu tão certo assim. O que você tá fazendo aqui, cara? É a polícia! É a polícia, moço! Ah! Errou! Errou! Aí foi. Ô louco, mano! Respeita nós aí! Pera. Nossa, tem um minimapa! Não sabia disso! Olé! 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 Morri! Como assim? Não, mentira, mentira, é fake. É fake, não. Tão de sacanagem com a minha cara. Como é que eu posso morrer nisso? Eu sou new, eu desvio de bala. Again. Não, agora que eu sei. Que eu sei, sai da frente, rapariga. Cadê o baiano? Cadê o baiano? Filha da puta. Agora você me vê? Agora você não me vê? Caralho, me perdi. Eu vi, hein? Acabou a graça. Cadê? É por aqui, é isso. É por aqui. Tem um cara pra trás aqui, hein? Você pegou o Léo? Ele opa, é valeu aí, moço. Ah, legal! Esse hotel deve ter uma sala de segurança. Vou procurar. É sério que tá tendo um load no meio do jogo. Bacana. Ok, me mantém informado. Ei, moço, vou conversar aqui. Como vai você? Hein? Você é bonito, cara. Abaixei, abaixei. Nós tem um tempinho, nós tem um tempinho, cara. Abaixa aí, viado. Anda aí, já tá abaixado. Fica assim, não. Ah, eu buguei! Aí. Ó, vou pegar uma pizza ali no final do corredor. Aí vai que eu volte daí. Ele... Não, já aqui fechou. Área restrita, somente funcionários autorizados. Não sei se tá escrito isso, mas ok. Vamos ver se já foi. Epa, acho que foi, hein. Aí. Fecha e se abaixa. Ouviu, né? Ouviu, né? Ó o Zezinho correndo ali, ó. Ele tá bem aqui. Meu Deus, como eu sou ruim. Matei, matei. Não, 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 não vem não. Tá achando que é quem? Ah, não, não é inimigo. A bala não saiu, não é inimigo. Opa, acertei um tiro, hein? Não sei se foi algo muito útil, mas... Tentei. Tenho 10 balas. Nossa, não sei nem onde eu tirei. Isso aqui vai ser suficiente. Fala isso pros cuzões atirando por todo lugar. Ô louco, bicho. O Léo é nosso. Mata esse maluco. Ah, eita. Peguei munição. Agora foi. Isso, cobre atrás de uma mesinha. Isso é o bichão mesmo. Opa. O cara ficou parado ali, eu ainda não matei. Mandamos de Rambo. Eita, caralho. Pra onde que é? Pra cá? Pra cá. Isso. Também não conheço o jogo, né, galera?
Ô, louco, meu. Você tá bem, moço? É... Bom, galera, acho que já deu um bom tempo de vídeo. Já deu pra vocês verem aí em cima o desempenho, como é que tá mais ou menos. Pelo médio entre 40 e pouco 50. Obviamente, se você quiser um desempenho um pouco melhor, você pode dar uma baixada na qualidade gráfica que obviamente, você vai ter um desempenho um pouco melhor. É, se seu monitor não for Full HD, daí sim que você consegue tacar tudo no máximo. Deu o mesmo problema de não poder sair? Ah, então tá, né? Desculpa aí, então, moço. Fui pra lado errado. Não fui, não. Putz, é ali mesmo. Essa porta tá com cara de quem era pra abrir. Ô, louco, do nada saiu uma luz numa parede aqui, velho. Tá. Mas o vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Se não tá inscrito no canal, se inscrevam. É, agora que eu possuo uma internet um pouco melhor, então eu vou poder trazer mais vídeo, né? Com um pouco mais de frequência. Então... Ô, louco, você não morreu como? É... Então, eu vou tentar trazer essa semana ainda The Crew e alguns outros jogos que eu tô pendente há um bom tempo. Mas é isso aí. Valeu. Falou e até mais. Fui.